Deus que tem. Se quisermos sobreviver.
Mm-hmm.
Thank you.
Thank you.
ligado? Só no mapa de novo, mano. Hi!
Tá. Vem cá junto, né? Trava aí. Peraí, qual que é as opções? Fala, Rogerião, beleza, meu querido? É o Cris. Fala, Cristian. Belezinha. Deixa eu te falar. Você tem de bom de hoje pra Mitex? Arroz, feijão, tirinhas de alcatra ao molho de madeira, enroladinho de salsicha e um macarrão penne com molho aos quatro queijos. Dá pra trocar tudo que eu te falei. Dá pra trocar a tirinha pelo bife ou pelo filé de frango. Dá pra trocar o enroladinho de salsicha por pastel de calabresa com queijo. Omelete de queijo e um macarrão também dá pra trocar por batata frita, batata rústica ou estrogonofe de frango. E o outro cardápio é a feijoada completa. Eu acho que a gente vai querer um tirinhas grande, com a primeira opção que você falou, com um enroladinho de salsicha, e acrescenta pra nós, pode ser um bife ou mais tirinhas? Você não quer trocar enroladinho de salsicha pelo... Mas vem omelete. Pelo... Pastel. Porque você não gosta de salsicha. Eu sei, mas pode ser o pastel sem omelete, Rogerão? Pode. Então faz uma grande pra nós, a opção então de tirinhas, coloca mais um bife e aí faz ao invés de um roladinho aí de salsicha e coloca pra nós o pastel de calabresa. Então vai, tirinhas de alcatra, mais o bife, vai o pastel de calabresa. E a massa é o macarrão que tem os quatro queijos. Perfeito. Você quer trocar também ou pode manter? Pode manter. Tá. Fechou, Cristian. Vou mandar fazer. Quanto tempo você acha que eu já vi? Ah, uns 10, 15 minutos no máximo. Beleza, Rogerão. Obrigado. Um abraço. Falou, tchau. Thank you.
Ele fala 10 minutos porque, né? Eu não quero. Ele fala 10 minutos porque ele sabe que é rápido, mas não é assim não. Quando ele já pede lá e tem que ficar esperando, relaxa, filho. Daqui ali é 3 minutos. Pra ver você mexendo no Discord, mó legal. Ah! É porque tá. Matar o da A, buscar minha irmã. E aí, cara, beleza? Uhum. Ué, você tá trampando hoje não? Tá na hora de almoço? Na hora de almoço. Meu colega meu tinha chamado pra testar lá o Pokémon.
Pokémon United. Caramba, velho. A melhor parte. Ainda a melhor parte é que ele é de graça. Aprendeu a mexer no botão 1 e 2 já? No botão 1 e 2, já sabe como configurar? Ah, 1 e 2 não, você aprendeu? Não, não. Eu não abri ainda o negócio lá. Eu acabei de chegar e eu falei, testa lá o Pokémon comigo, tô jogando sozinho, não sei o que. Aí tá. Ai, ganhei o... Dar a hora. Deve ser forte, né? Forte, né? E onde foi legal lá? Né? Foi o. Foi tem uma opção lá, que você já, né? Você joga só no tipo que é o principalzão. Errou! Hã? Você joga só no tipo que é o principal, pode ser. Você joga no modo flex. Entendeu? Tá fechado na mano, ridículo isso, velho. Como é que funciona o... Funciona, será o... Cara, isso aí tá perdido, todo mundo vai ser muito bacana. É, pô. A espada da espada é muito fácil matar ele, mano. Nossa, quatro giradinhos. Correu. Só que só pega a espada da espada porque você tem 13 corações. Dá pra você enfrentar ele infinitamente quando volta no tempo? Você volta no tempo. Volta no tempo e ele continua vivo. É aquela coisa, você matou ele agora, mas você voltou no tempo e ele... você não matou ele ainda. Estou indo, Letícia. Calma. Aí, se eu chegar lá e esperar, eu vou ligar pra você encher seu saco.
Então tá bom, eu vou lá. Só pegar o negócio aqui e vou lá. Aí no final você tem que matar todos de uma vez? Não. É que assim, quando você mata o boss, muda o cenário da onde aquele boss tava. Por exemplo, o pântano agora muda. Então tem coisas, tem itens que você só consegue pegar depois que o pântano muda. Então às vezes, por exemplo, você tem que fazer as coisas no primeiro dia. E eu tô no segundo, por exemplo. Eu demorei pra matar o primeiro boss. Então eu vou ter que voltar no tempo às vezes. Pra fazer de novo, matar ele, liberar o tempo e poder fazer as coisas no primeiro dia. Você vai entendendo pro jogo. Sim. Y, R, R. É Y. Y, R, R, Y. Oof. Song of Oof, acho que é isso. Eu acho legal que cada... Ah. Cada máscara que você pega é um jeito diferente da Ocarina, né? Ah, sim, sim. Eu lembro uma vez que você pegou a do Zora lá. É a guitarrona. A guitarra. E legal que ela, se souber tocar, ela é bem afinada, porque ele vai mudando as notas. Ele vai pra cima, ele faz uma nota, depois a gente volta a nota. Isso daí, desde o do Ocarina, já tinha um esquema assim, né? Você ia com o direcional, ela... Fazia um som diferente. Já, é. Nossa, o bichinho continua feio, cara. Esse bichinho é feio, mano. Help us. O que que é esse bicho? Call us, ele é claro. Ele é um guardião do planeta. Ah. Você tem que usar ele pra impedir que a lua caia, entendeu? Entendeu? Ó, o cenário vai mudar, ó. Presta atenção. A água que antes tinha poison, veneno, não vai ter mais, tá ligado? Você pode matar. Aí, tá. Agora a água tá potável, hein? Eu vou ter que, quando eu voltar, vou ter que matar ele de novo, porque pra pegar a máscara do porco é no primeiro dia, se eu não me engano. No segundo não dá. O Cris então trabalha no DA, então? Departamento de Água e Esgoto. Por quê? Mas você tá limpando o esgoto do cara aí, ó. Agora eu não sei se eu vou conseguir salvar o bichinho. Não, acho que tem que ser no primeiro dia, eu acho. Essa parte é bizarra agora. O jeito que você pega, leva a princesa, tá vendo? É muito escroto. Gostei da asa da fadinha. Muito bem desenhada. Deixa eu lá buscar minha marmita. Vai, fia, cala a boca. Eu vou lá buscar minha marmita. É aqui do lado. Não, não, filho. É, eu vou, só vou pausar aqui. Deu uma varrida aqui na cena. É, Filé, você tá bem?
Gente, que engraçado que eu tive vários. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Eu acho que é dia 2. No mínimo estranho, mas quem somos nós? Dia 1 eu queria almoço. Oi? Não, é o de almoço, louco. Me trouxe esse escravo também.
domingo que eu fecho as 1h30, né? Chega 2h30 pra casa.
Thank you.
Poder o quê? Bife. Ah, tá. Thank you.
Hmm.
Thank you.
Amazonas Leste, hein, que ideia. Acho que é também. Thank you.
Whoa!
Quero uma moeda, essa porra de ficha que eu lá, não quero. Yeah! Perfect.
Thank you.